Você pediu e eu voltei com a análise de conta. Hoje um pouquinho diferente, a gente vai analisar Sportbay, um gigante, né? Um abraço aí pro Marcão, o Marlon, todo mundo da ProTorque também, mas um gigante dentro dos marketplaces. Também já foi cliente nosso aqui na universidade, então quando a gente olha pro resultado da Sportbay, exponencial, gigante. Afinal, a gente tá falando das marcas, da maior marca de capacetes do mundo, né? ProTorque, maior produtor de capacete do mundo. Vamos analisar um pouquinho aqui. A gente tá na tela, loja oficial da Sportbay. Aqui procurei uma oferta sem catálogo, né? Então volto pra cá e eu selecionei duas ofertas pra gente mostrar dois olhares sobre a mesma conta. Vamos lá, fotos. A qualidade de foto da Sportbay, ela é muito boa. Eles têm um estúdio, tiram foto, tem um local de live, é extremamente organizado, uma qualidade incrível realmente, quando a gente olha pro trabalho feito na Sportbay. Aqui eu tenho o destaque, o detalhe de cada uma das pontas do escape. Aqui a gente tem imagem de segurança, né, que trazem tranquilidade e segurança para o negócio, para a compra. Então isso também é legal, a gente chama de imagens de segurança. A gente tem um título feito de uma maneira ok. Modelo, Ale, colocar modelo é certo ou não neste caso? Colocar a marca, poderiam estar na ficha técnica? Poderiam, porque afinal eu não mudo mais esse anúncio. Se ele servir para mais modelos, eu vou ter que complementar ou na variação ou na ficha técnica, mas o título não está ruim, já que esse produto serve para esses modelos aqui. Lembrando que a gente tem uma logística, de novo, aqui é uma logística do marketplace, mas ainda sem um trabalho feito pelo fulfillment, é uma opção da marca. Os grandes, na maioria das vezes, não atuam dentro de 100% do jogo aí, por causa de necessidades específicas do próprio negócio. Quando a gente vem para os campos de ficha técnica, eu teria que testar para saber se todos estão indexando, mas aqui a gente já vê um diferencial. Há uma grande marca, uma grande empresa, é a maior loja de motoparts online da América Latina, utilizando mais campos na ficha técnica, utilizando mais locais que indexam na busca para preencher e fazer a indexação desse resultado. Isso é o que a gente recomenda, feito da forma certinha. Aqui falta um pouquinho, né, os anos, né, vão fazer falta aqui se alguém for buscar. Ah, eu tenho uma XLX 250 1990, então isso vai faltar um pouquinho aqui, mas poderia estar no modelo, poderia estar em outro lugar ou numa variação, dependendo do caso, ainda mais que o estoque é próprio, não vai pro fulfillment. Só que muito bem preenchido. Descrição excelente. Então a gente perde um pouquinho aqui. Faltaram algumas informações referente ao ano. A gente tem a trava dos modelos e pode ser uma estratégia, mas a gente continua perdendo um pouquinho na logística quando a gente olha para o resultado desse anúncio. E muito item catálogo, tive que navegar para poder fugir. Quando a gente olha esse próximo anúncio aqui da bicicleta, muita foto, olha o que eu falei. Isso aqui é muito legal da marca. É uma qualidade incrível nas imagens e nas fotos, tratativa. Aqui nesse caso tem até um vídeo que aparece só para quem estiver utilizando no computador, mas bem completo o anúncio da Sportbay, como sempre, né? Colocar a marca d'água nas próximas não tem problema, só na primeira que não pode. Quando a gente vai pro título, bicicleta masculina Ultra Bike Strong Aro 26/Forte. De novo, travamos no modelo, mas pode ser uma estratégia da marca. Aí aqui variação muito bem feita, porque a gente tem as cores, todas essas cores também indexam pro resultado de busca. E na ficha técnica, de novo, bastante uso das palavras, a gente teria que testar se todas as palavras estão indexando. Mais uma ficha técnica utilizando bastante as palavras. Pontos importantes: eu não tenho necessidade de repetir coisas que estão no título e aqui embaixo, tá? Ou tá aqui embaixo ou tá no título, tudo que tá na variação não precisa ser repetido desde que esteja indexando. Poderia fazer o teste, afinal aqui tem muitas palavras no campo de modelo, talvez nem todas estejam indexando. Lembrando que esse anúncio provavelmente foi feito há bastante tempo, mas quando eu olho, tá explorando as palavras-chave, a gente poderia testar para entender se realmente estão indexando, mas usar os campos da ficha técnica é fundamental. Então, de forma resumida, esse é o maior player da América Latina na venda de motoparts. E quando a gente olha para os anúncios muito bem feitos, mais coisas do que as lojas oficiais tradicionais fazendo, algumas coisas só que a gente teria que validar e checar ali na ponta final se ainda estão indexando, tá? Em resumo, Sportbay tá de parabéns, muito bom, vamos junto. Comenta aqui embaixo qual loja que você gostaria que eu analisasse.